Olá, pessoal! Na aula de hoje, venho trazer para vocês esta linda flor feita com fio esterlina número 5 da Couto Corrente. Para confeccionar esta flor, nós vamos usar a agulha número 6 de 1,0 milímetros. Vamos iniciar. Vamos iniciar fazendo 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Feito 12 correntinhas, vamos prender na primeira correntinha, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Prosseguindo, vamos fazer agora mais 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Vamos dar a volta no círculo que nós fizemos e prender também na primeira correntinha que nós fizemos aqui do início. Prendendo com um pontinho baixíssimo, ficou desta forma. Vamos agora subir uma correntinha e distribuir 26 pontos baixos dentro deste círculo, pegando desta forma com a agulha, para que fique bem firme e o ponto baixo fique retorcido. Vamos fazendo desta forma, com a agulha por baixo, trazemos o fio, o ponto baixo fica retorcido. Vamos fazendo desta forma até completar 26 pontos baixos. Distribuí 26 pontos baixos. Vamos prender agora no primeiro ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Subindo uma correntinha, virando o trabalho. Agora, nós vamos trabalhar na laçadinha da frente, fazendo um ponto baixo em cada pontinho da base. Na volta toda do círculo, sempre pegando na laçadinha da frente. Cheguei no final da carreira, vou prender no primeiro ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Subindo agora uma correntinha, vamos virar o trabalho. Agora, vamos trabalhar nesta parte da frente, vamos subir mais uma correntinha e vamos trabalhar agora com um ponto zigue-zague. Uma correntinha, um pontinho baixíssimo. Uma correntinha e um pontinho baixíssimo. Uma correntinha, um pontinho baixíssimo. Uma correntinha e um pontinho baixíssimo. Na volta toda do círculo. Cheguei agora aqui no final da carreira, vou fazer mais uma correntinha. Prender no último ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Vamos agora introduzir a agulha por baixo. E trazer o fio. Agora, com o fio por baixo, vamos fazer aqui uma correntinha. Vamos agora trabalhar nesta parte do círculo, pegando nessas laçadinhas das laterais. Então, vamos fazer aqui um ponto baixo em cada laçadinha, na volta toda do círculo. Ponto baixo normal, sem pegar retorcido. Vamos fazendo desta forma até chegarmos aqui no final. Cheguei agora aqui no final, vou prender no primeiro ponto, fazendo pontinho baixíssimo. Ficou desta forma. Fiz aqui uma carreira toda de ponto baixo. Vamos prosseguir subindo agora 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Fiz 16 correntinhas. Na quarta correntinha, vamos prender o ponto girando o trabalho e fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Vamos subir 3 correntinhas.
Aqui ficou um círculo pequeno. Vamos trabalhar dentro deste círculo, fazendo 10 pontos alto, já contando com as três correntinhas que nós subimos. Então, aqui vou fazer o segundo ponto alto. Vamos contando: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Meio ponto alto e um ponto baixo junto no mesmo ponto para finalizar. Nas correntinhas, vamos descer agora fazendo 15 ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vamos prender no próximo ponto, fazendo um ponto baixo. Vamos pular um intervalo de um ponto baixo e vamos subir novamente 16 correntinhas e fazer o mesmo procedimento que nós fizemos aqui. Vamos fazer desta forma por 6 vezes até completar 6 desenhos deste. Pessoal, terminei aqui os 6 desenhos. Agora vamos prosseguir fazendo um ponto baixo no próximo ponto. Vamos subir 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vamos pular dois intervalos. No próximo, vamos prender com um ponto baixo. Feito isso, novamente mais 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vamos retirar da agulha. Vamos contornar aqui. E vamos prender no primeiro ponto baixo que nós fizemos aqui do início. Prendendo, trazendo o fio desta forma. Passando pelo ponto, subindo aqui uma correntinha. Vamos trabalhar agora 26 ponto baixo, pegando o ponto baixo desta forma para que fique retorcido. 2, 3, 4, 5. Vamos fazendo desta forma até completar 26 ponto baixo. Fiz 26 ponto baixo. Vamos prender agora no segundo ponto com um ponto baixo. Vamos repetir todo o procedimento. 15 correntinhas. Vamos pular dois intervalos e prender. Novamente mais 15 correntinhas e prender no início. E 26 ponto baixo na volta toda do círculo. Vamos fazer desta forma por 4 vezes. Cheguei agora aqui no final. Agora, subindo 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vamos virar o trabalho. Vamos prender com um ponto baixíssimo atrás, no meio dos dois desenhos. Então, aqui atrás, no ponto baixo mesmo, vamos prender aqui com um pontinho baixíssimo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos prender atrás do próximo desenho. Pegando aqui atrás, no ponto baixo, fazendo pontinho baixíssimo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Prendendo atrás com um ponto baixíssimo. Novamente,
Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos prender agora no início aqui do ponto, fazendo um pontinho baixíssimo. Fiz aqui quatro argolinhas. Agora, com o trabalho voltado para frente, vamos subir antes uma correntinha, virando o trabalho. Vamos fazer uma, duas, três, quatro ponto baixo. Vamos subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Na segunda correntinha, vamos trazer o fio e segurar. Por baixo das correntinhas, trazemos o fio, passamos uma laçada por dentro e seguramos. Novamente, por baixo das correntinhas, trazemos o fio, damos aqui uma laçada, passando por dentro e segurando. Aqui eu tenho quatro pontos na agulha, nós vamos preencher fazendo 20 pontos. Então, nós vamos contando cinco pontos na agulha. 6, 7, 8, 9 e 10. Feito 10 pontos, vamos dar uma apertadinha. Então, puxando desta forma, para caber mais 10 pontos e completar 20 pontos. Aqui tem 12, 13, 14. 15, vamos puxar mais um pouco. 15, 16, 17, 18, puxando. 19 e 20. Vamos dar uma laçada, passando por dentro de todos os pontos. Vamos dobrar desta forma para que fique bem firme, dobrando assim o ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Vamos prender com um pontinho baixíssimo no quarto ponto baixo que nós fizemos aqui da base. E vamos descer com mais quatro pontos baixos. Vai ficar desta forma. Nós vamos fazer esse mesmo procedimento por quatro vezes até chegarmos aqui no final. Cheguei agora aqui no final, fiz o último desenho, vou prender aqui na base com um pontinho baixíssimo. Agora, subindo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17 e 18 correntinhas. Na segunda correntinha, um ponto baixo e um ponto baixo em cada pontinho da base, até chegar ali no final. Cheguei agora aqui no final, fiz um ponto baixo em cada pontinho da base. Vamos virar desta forma o trabalho. Vou fazer aqui uma correntinha, passando para este lado. Nós vamos fazer um ponto baixo em cada pontinho da base, mas pegando desta forma, abraçando o ponto baixo que fizemos. Cada ponto baixo, nós vamos abraçar ele totalmente, fazendo outro ponto baixo, cobrindo o ponto baixo da base que nós fizemos. Vai ficando mais grossinho desta forma. Vamos caminhando, fazendo um ponto baixo em cada ponto da base, sempre abraçando o ponto baixo que nós fizemos. Ele vai ficando desta forma. Ficou desta forma, como vocês podem ver, parece um cordão, ficou bem grossinho. Ficou bem grossinho. Agora, subindo uma, duas, três, quatro correntinhas. Da segunda correntinha, da mesma forma, trazemos o fio e seguramos por baixo da correntinha,
Trazemos o fio, passamos aqui por dentro com uma laçada e seguramos. Vamos fazer desta forma por 12 vezes. Com 12 pontos na agulha, vamos dar uma laçada, passando por dentro de todos os pontos. Mais uma laçada para fechar, pontinho baixíssimo. Agora, vamos virar o trabalho desta forma. Prendi com um pontinho baixíssimo, virando desta forma o trabalho. Vamos prender também no último ponto baixo que nós fizemos aqui, passando desta forma o ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Agora, vamos fazer mais 18 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Fiz 18 correntinhas. Vamos prender agora no meio do desenho, passando desta forma o ponto, subindo uma correntinha, trabalhando em cada correntinha um ponto baixo. Um ponto baixo em cada pontinho da base, até chegar aqui no final. Cheguei agora aqui no final, trabalhei um ponto baixo em cada pontinho da base. Vamos virar desta forma o trabalho. Agora, vamos trabalhar com um ponto baixo em cada ponto da base, da mesma forma que nós fizemos aqui nesta carreira. Então, subindo uma correntinha, desta forma, como vocês podem ver, pegando um ponto baixo em cada ponto da base. Abraçando aqui o ponto baixo que já fizemos do início. Como vocês podem ver, está ficando desta forma. Agora, eu cheguei aqui no final. Então, agora, eu vou passar o fio para o outro lado para continuar fazendo. Com o fio deste lado, eu vou passar para o primeiro ponto aqui, fazendo um pontinho baixíssimo. Fazendo aqui o fio, desta forma, e vou continuar trabalhando. Temos mais três desenhos deste para fazer. Então, agora, do jeito que eu estou aqui, eu vou subir 18 correntinhas. Aqui, eu já fiz 18 correntinhas, trabalhei com um ponto baixo em cada pontinho da base. Agora, eu vou mostrar com mais clareza para vocês como eu estou fazendo a segunda camada de ponto baixo. Vou subir uma correntinha aqui, vou fazer o ponto baixo em cada pontinho da base, abraçando aqui o ponto baixo que nós fizemos aqui do início. Então, vou fazendo desta forma. É neste ponto que eu estou fazendo o ponto baixo. Vai ficando desta forma, bem mais firme. Vamos continuar fazendo até chegarmos aqui no final. Para fazermos este quinote, vamos fazendo desta forma até completar mais quatro desenhos deste. Pessoal, terminei a flor. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte e compartilhe este vídeo e até nossa próxima aula.